Fala pessoal, muito boa noite. Sejam bem-vindos a mais um giro de notícias aqui no Tifose 14. Eu sou o Márcio de Benedetto. E vim aqui trazer algumas notícias para vocês. Fiquei esperando esse tempo todo aí nessa quarta-feira aqui, 22 de maio, porque não queria fazer um giro muito parecido com o que a gente comentou na live de ontem, né? Então vou ser bem rapidinho aqui, mas antes vou pedir para vocês é, deixarem o like, se inscreverem no canal. Se você caiu de paraquedas, nós somos o Tifose 14, o seu canal da mídia palmeirense. Fazemos lives toda terça-feira, às 9 h da noite. E também os pré e pós-jogos do Palmeiras e no, está, estamos sempre na área de imprensa lá no Allianz Parque ou Barueri, é, quando o Palmeiras é mandante. Então vem com a gente, muito obrigado pela presença de vocês, estamos chegando aí aos 15.400 inscritos e estamos também com uma, uma parceria junto da Tifoz Store, que é uma loja de itens oficiais do Palmeiras, que fica ali em frente ao portão lá do Allianz Parque então. Vamos nessa, sejam bem-vindos e muito obrigado de novo pela presença de vocês. A primeira notícia que eu separei aqui é sobre é, o, o, o Palmeiras fez um acordo com a CBF na liberação aqui do, de três jogadores para seleção, para um treino da seleção Sub-20. Né, o, o técnico Ramon Menezes aí convocou o zagueiro Vitor Reis. Que aliás é uma das grandes promessas aí também do, do, do Palmeiras, e parece que ele agora já vai começar a treinar com os profissionais. Então, o zagueiro Vitor Reis, o meio-campista Luiz Guilherme, que é uma eterna é, promessa aí, espero que ele comece a evoluir também no time profissional, já treina no profissional, e o Estevão que esse aí também não precisamos de apresentações. Então, a CBF é, fez essa convocação, o Palmeiras, a princípio, ia vetar. Né, e os jogadores vão, na verdade, ficar só. Vão perder dois dias das atividades do, do Palmeiras, porque ainda algumas datas vão pegar uma data FIFA, então é, tá bem tranquilo. O Palmeiras, então, liberou os jogadores é, para esses dias aí de, de treino com a seleção, que é importante para a carreira dos jogadores, mas honestamente, não, a seleção sub-20 que não vai nem para as Olimpíadas, então não. Não é lá essas coisas assim também, esse treino. Não sei muito bem para que a CBF quer, mas é isso. O Palmeiras liberou então uns dias aí para os jogadores treinarem lá com a seleção. Beleza? Uh, vamos aqui para a próxima notícia. Ai, ai. Teve uma da, da Crefisa, né, que saiu agora, é, nesses, nesses dias, porque ficaram ventilando aí da, do, da compra do Vasco, né, a venda da, da parte da 777 Partners lá que o José Roberto Lamacchia, que é o proprietário da Crefisa, estaria negociando lá nos Estados Unidos para negociar esses, é, essa porcentagem aí da, da SAF do Vasco. É, e parece que ele já tinha até um, uma, um, um valor aí que ele ia fazer a proposta, né? É, que ele estaria disposto a desembolsar 110 milhões de dólares, 566 milhões de reais, para assumir esse 70% aí da 717. É, e parece que eles estavam, na verdade, pedindo 120 milhões, então seriam 618 milhões. E o, o negócio não foi para frente, além dessa diferença aí desses 10, 10 milhões aí de, de dólares por conta de pressão no, de dentro do Palmeiras, né, uh, o, o, pessoas assim lá de dentro do Palmeiras falaram que isso daí podia dar, causar problemas, né, por conta do que a gente já vem falando, é, desse, desses interesses, né, esse conflito de interesses, é, então parece que por conta disso o negócio deu uma, uma esfriada, né, Uh, para não prejudicar a reeleição da presidente Leila, que realmente seria uma coisa é, bem prejudicial para as ambições futuras da presidente do Palmeiras. Dito isto, falando do Vasco, a gente comentou também ontem à noite na live Terça Verde né, que o Palmeiras teve adiado o jogo contra o Vasco, que ia ser em Barueri, né, no Nascido na nesse, nesse hora, E. Mas aí a CBF fez o adiamento da, do, do brasileiro e tal. Então o jogo do Vasco vai ser agora no dia 13 de junho. É, parece que tem um show do Jota Quest no dia 15. Então, teoricamente, não vai interferir no uso do Allianz Parque, mas talvez a gente tenha aquele famoso palco ali no Gol Norte. Então, Mas ainda assim a gente já poderia jogar em casa, o que é uma grande notícia para o torcedor palmeirense. Já que a gente, nesse campeonato brasileiro, não vem é, com, tendo muita sorte aí nos jogos lá em Barueri. Uh, a outra notícia que eu separei aqui para vocês, pessoal. Eu, vamos abrir aqui. É que o Palmeiras preparou, já está preparado para o jogo de amanhã contra o Botafogo de Ribeirão Preto. O Palmeiras, pela primeira vez no ano, não tem nenhum jogador no departamento médico, porém. Dudu e Bruno Rodrigues não vão ser relacionados, tá? Então não esperem ver os dois em campo amanhã mesmo que por pouco tempo, porque eles não serão relacionados. O Aníbal Moreno é, iniciou a transição física e, e fez a, o preparo para participou da, prepar, da preparação aí para o jogo. Então a gente pode até até que ser que ele esteja no, no banco. Não acredito que o Aníbal vá participar no time titular, mas é uma boa notícia, né? Então o Palmeiras encara o, o, o Botafogo de Ribeirão Preto amanhã às 19 horas. E o jogo de ida, vocês bem lembram, foi 2x1 um aqui no Allianz Parque. Então, o Palmeiras, um empate classifica o Palmeiras, 1x0 um classifica o Botafogo, né? 1x0 para o Botafogo. Então vamos torcer aí para o Verdão conseguir mais uma vitória e poder avançar aí na, na Copa do Brasil, que além de tudo. O prêmio da Copa do Brasil é muito importante. A Copa do Brasil é o torneio que melhor paga o campeão aqui no futebol brasileiro. Uh, acho, acho que é isso. Outra, ah, só agora para encerrar, eu queria fazer um comentário que foi bem bacana. Se vocês puderem procurar, eu não posso, colocar o depoimento. Né? O presidente do São Paulo foi hoje na CPI da manipulação dos resultados lá do John Textor. E. E ele teve que comentar aí o 5x0 do Palmeiras em cima do São Paulo. E ele falou, essas imagens doem muito. Eu achei bem peculiar, eu gostei bastante. Recomendo que vocês assistam essa parte, porque é bem bacana. É isso aí, pessoal. Na minha parte, é isto. Muito obrigado de novo pela atenção de vocês, pelo tempo de vocês. Peço que vocês se inscrevam no canal, deixem um like, tá bom? E vejo vocês amanhã no pré-jogo do Tifose 14 para Palmeiras. Botafogo de Ribeirão Preto, porém antes, à tarde, por volta de umas três e meia, eu também estarei aqui ao vivo, junto do Denis, no Porco na Área, e o programa que a gente está fazendo aí às quintas-feiras, tá bom? E é isso. Muito obrigado, um grande abraço, te força estar tá sempre com vocês. Até a próxima. Tchau. <laughs>